Fala Marujos, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer um videozinho um pouco diferente aqui no canal. Eu não costumo trazer vídeos de loadout, então eu vou modificar um pouco esse quadro, que é testando loadouts que eu vejo aí na internet. Muitos criadores de conteúdo realmente testam as armas e querem fornecer um feedback bem positivo e bem informativo para vocês, mas existe muito vídeo que tá aí só para gerar visualização. O pessoal compartilha, principalmente nas redes de vídeos curtos, e você vai testar e não é bem aquilo lá tudo que tá aparecendo no vídeo. E hoje eu vou testar a X13, que está sendo divulgada por aí como uma ótima SMG. Supostamente agora a X13 seria a nova Mac 10. E esse aí é um clickbait, um apelo bem emocional, porque quem jogou Warzone 1 lembra da Mac 10 quando ela era meta, né? Então será que temos uma nova Mac 10 no Warzone 2? Vamos testar agora. Antes de mostrar para vocês se essas armas são viáveis ou não, eu vou passar os loadouts que eu testei, né, que eu utilizei na gameplay. Eu encontrei um loadout aí na rede vizinha de vídeo curto, também tá sendo muito disseminado pela gringa, né, pelos criadores de conteúdo lá da gringa, seja Estados Unidos ou mundo afora. E o outro loadout que eu testei foi do warzoneloadout.games, é um site e aplicativo muito bacana, eu já falei deles em outro vídeo aqui no canal, qualquer coisa dá uma conferida que eu vou deixar aí no card e aqui na descrição. Então esse aqui é o suposto loadout da X13, que seria uma Mac 10. No cano é o ponto de impacto, a boca é o FT Stealthfire, a empunhadura ou acoplamento, né, é a destruidora, tambor de 50 projéteis, porque ela é uma pistola, então ela precisa de muita munição. Com 50 projéteis, ela meio que se torna uma SMG. O laser para te ajudar no hipfire, que é o laser de pistola 1MW. E eu vou mostrar o ajuste aqui rapidamente para vocês. No cano, que é o ponto de impacto, firmeza no recuo foi para 0.44, alcance do dano aqui embaixo foi para 0.26. Na boca, que é o FT Stealthfire, a suavização de recuo você sobe para 0.59. E aqui embaixo velocidade de projéteis para 0.58. Nessa build a empunhadura não tem nenhum ajuste, o tambor também não tem ajuste e o laser tem um ajuste para velocidade, né? Então você vai colocar aqui velocidade de movimento durante o tiro livre menos 0.20, né? Você vai descer aqui para baixo e aqui embaixo velocidade de corrida para disparo menos 19.74. Então essa aqui é uma das builds que seria a suposta build Mac 10. Agora essa outra build, como dito, é do site warzoneloadout.games, e aqui eles colocaram também na boca o FT Stealthfire, que é de praxe da X13, até mesmo na versão akimbo dela, que é duplas, né, é utilizado esse FT Stealthfire. O cano continua mesmo, ponto de impacto, a empunhadura muda aqui, eles colocaram a empunhadura de precisão, com os ajustes aqui para controle de recuo no tiro livre para 0.49 e aqui embaixo velocidade para apontar a mira menos 0.28, tem mais velocidade para apontar a mira. Diferente da outra build, em vez de colocar um laser, aqui foi colocado um cabo, que é uma empunhadura F-TAC OLZ, né, como dito antes. Então aqui a firmeza do recuo foi para 0.61 e embaixo a velocidade de corrida para disparo menos 0.41. Então essa aqui é a segunda build que eu testei da X13 transformada em SMG, e agora vamos para a gameplay e as minhas conclusões finais sobre esse loadout. Então, como dito, eu não vou entrar aqui em detalhes técnicos, não vou ficar olhando time to kill, não vou entrar no site True Game Data, que serve só para isso. E se você não sabe do que eu tô falando, dá uma conferida naquele outro vídeo que tá no comentário fixado aqui, que eu falo só de sites, para você testar e pegar loadouts de armas. Só existe uma hipótese que eu recomendo que você pegue a X13. Quando você quer pegar uma build, um loadout, que você está utilizando outro perk no lugar do massacre. Por que eu digo isso? Porque daí você vai ter uma pistola como secundária e aí sim essa X13 é muito viável para você utilizar, já que você não tem à sua disposição uma SMG. Do contrário, a X13 é puro clickbait, é pura brincadeira. Você vai jogar com ela simplesmente para brincar, variar e fazer views nos vídeos curtos aí em todas as plataformas que você conseguir, encontrando alguns bots na partida. E eu digo bots de verdade, tipo bots jogador, tá? Eu não tô falando bots NPCs, porque ela não é viável. Simplesmente você vai perder muita gunfight com alguém que pegou alguma arma, alguma outra SMG, até mesmo do chão, uma arma que não é loadout. É muito provável que se o jogador tiver o mínimo de habilidade, o mínimo, ele vai te matar. Então, no final da história, eu considero a X13 um clickbait, um meme. Ela não é viável,
para o Warzone 2 somente, como dito, primeira opção em um loadout que você não está utilizando o Massacre. Mas assim que você vai numa loja e pode comprar uma SMG para substituir a sua arma secundária, eu recomendo que você compre uma SMG. E aí você pode partir para as armas mais apelonas, mais fortes do game, que é Vaznev, MP5, MP7. Então é isso, se é novo por aqui, se inscreva, ativa as notificações, fica com Deus e até a próxima. Fui!